Fala galera, Corinthians da massa aqui, sem enrolação vamos a mais notícias do Timão. Mas antes não esqueça de se inscrever e deixar seu like. Flamengo tem conseguido ganhar as bolas pelo alto. E o Corinthians não consegue encaixar a marcação. Mesmo problema do primeiro tempo. Juro, só tá dando Flamengo nesse 2 graus tempo e o Corinthians não faz nada. Flamengo não tá fazendo tanta pressão e o Corinthians não faz gol. Imagina lá no Maracá. Flamengo nitidamente cozinhando para trazer pro Maracanã. Falta de vontade. Corinthians com muito mais medo de perder do que coragem para ganhar no jogo de hoje. Flamengo cozinha a posse de bola e tenta furar a retranca corintiana. Final disputada e de pouca inspiração até aqui. Rapaz, uma bola explodiu no Cássio e ele pegou. Que goleiro! A jogada do Flamengo foi espetacular, com a mudança de lado da bola duas vezes. Brilha Cássio! A muralha corintiana faz um milagre e evita o gol do Flamengo. Corinthians ainda não conseguiu articular uma só jogada no campo de ataque. Flamengo pressiona a saída de bola e não deixa o time de Vitor Pereira se organizar. E vai construindo chances de gol. Renato Augusto se desdobrando na partida, mas sendo o único até aqui a aproveitar os espaços pelo centro que o Flamengo cede. Conseguiu desarmar o Everton Ribeiro, driblar e finalizar, mas a bola foi para fora. Sério, só o Vitor Pereira não vê que o Flamengo está reinando no meio campo. E ele segue com o inútil, na defesa e no ataque, Adson aberto na direita. Duqueiroz ocupa e lê muito bem os espaços. Se fosse menos pragmático com a bola no pé. Dizem que um bom time começa com um grande goleiro. No caso do Corinthians, esse grande goleiro é tudo que faz dele um bom time. Se não fosse o Cássio. E você torcedor Alvinegro? O que achou da partida de hoje do Corinthians? Deixe sua opinião nos comentários.